So really you ain't gonna hit me back, yeah. Now it's all just you got me on blast, damn. You're over it, I've been done. We're so toxic, can't get enough. Ooh, I'll go and say it like a mantra. You know what you want, do ya? Oh, hell no, I won't bleed the monster. No matter what you tell yourself. I should have known that we could never be friends. I hear you just thought we could, but we could never be friends. Bom dia, meu povo! Tudo bem com vocês? Iniciando mais um vlog aí do jeitinho que vocês viram. Fazendo torradinha, gente. Eu faço minhas torradas no micro-ondas, né? Como vocês viram, ó. 45 segundinhos já é o bastante. Elas ficam perfeitas, assim como no forno. E é bem prático, né? O pão já tava aqui tem uns 3 dias, então já tava meio que durinho. Elas ficam crocantes e ao mesmo tempo molinhas, ó. Ó, aí eu coloco orégano. E aqui é chá preto, chá mate. E eu vou tomar meu café aqui agora. Já levei o Breninho na escola, já são 7h20. Tô tomando café pra eu ir acordar o Rianzinho, pra levar ele pra escola. E aí vocês vão acompanhar meu dia hoje, então não deixa de enrolação. Vou tomar esse café logo aqui e vamos pra batalha. Só mostrar pra vocês aqui, gente, a crocância, quer ver? Ó. Ó. Tô bem durinho, ó. Tá vendo? Bem durinha mesmo. Type of way, well that's fantastic. Nothing to something and now it's drastic. Don't tell your friends, we're so done. It never ends, you having fun. Ooh, I'll go and say it like a mantra. You know what you want, do ya? Oh hell no, I won't beat the monster. No matter what you tell yourself. Now it's all just you got me on blast, damn. You're over it, I've been done. We're so toxic, can't get enough. Ooh, I'll go and say it like a mantra. You know what you want, do ya? Oi, pastitias, bom dia. Oi, tias, bom dia. Olha como que tá lindo já, gente. Vai pra escolinha, meu amor. Aqui. Ô, menino lindo, mamãe. Vamos pra escolinha? Aham. Então vamos. Vamos, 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 vamos. Vou tirar esse capim. Tira. Aí, vamos. Ué, pra frente? Vou pegar a máscara e vou levar ele lá. Gente, de novo, pela segunda vez, tacaram fogo no fundo aqui de casa. Eu sumi porque, ó, tá ali. Eu não sei se vai dar pra subir pra mostrar pra vocês, mas eu sumi porque eu tava correndo atrás das pessoas pra mandar a pipa d'água pra vir, gente, apagar o fogo, porque foi terrível. Deixa eu ver se eu consigo subir aqui no muro pra mostrar pra vocês. Ó lá, vocês não vão conseguir ver porque esse pé de joá tá aqui no fundo aqui, ó. Mas tá lá o fogo, ó. Foi bem grande, gente.
tava bem alastrado. Mais tarde, quando eu for buscar o Rianzinho, eu mostro pra vocês ali por baixo, ó. Ainda tem fumaça ainda, ó. Foi um absurdo. E como é que eu vou descer daqui agora, meu Deus? Foi um absurdo, gente. Ai, onde é que eu tô trepada? Eu acho, assim, uma falta de respeito, sabe? E graças a Deus que quando eu fui na prefeitura, atrás do pipa d'água, prontamente eles vieram, gente. Porque se demorasse, ia ficar igual da outra vez. E agora que essa antena tá bem aqui, ó. Da outra vez o fogo pulou aqui. Tem vídeo aí no canal mostrando. E graças a Deus que eles vieram na mesma hora. Já trouxe um pipa d'água. Já veio apagar esse fogo. Gente, pensa numa preocupação. Quando eu fui buscar Breno, que eu vi a fumaça e tinha roupa no varal. E eu vi pegando roupa correndo e eu fui preocupada. Quando você passa por uma coisa, você só pensa que vai acontecer igual ou pior. No meu pensamento, o fogo ia vir pelo muro igual da outra vez. E eu falei, meu Deus, eu não quero passar por aquele de novo. Foi um monte de fumaça dentro de casa, foi um horror. Uns negocinhos pretos, sabe, que demora pra sair. O fedor de fumaça nas coisas, por dias. Então, eu não queria passar por aquele de novo. Não queria. E aí, eu já corri pedindo ajuda. O pessoal da prefeitura veio, colocou água. Gente, é terrível. Pelo amor de Deus, você que tem costume de botar fogo no quintal, no mato, não faça isso não, gente. Pense, não pense só em você. Pegue o mato, carpa, né? Capine o mato, coloque em sacos, bota o lixo para levar, ou então pegue contrate um trator, uma máquina para poder limpar a máquina e não fogo. Gente, pelo amor de Deus, a gente tá passando por momentos difíceis, por momentos complicados do globo terrestre, né? O efeito que tá causando os desmatamentos, gente, tá vindo pra gente. É calor demais, outra hora é frio demais, isso tudo é efeito do ser humano, dos desmatamentos, das queimadas que o ser humano faz. Gente, vamos conscientizar. E outra, tipo, com certeza eu acho que a pessoa que bota fogo aqui, gente, não mora aqui. Eu acho que a pessoa bota fogo, é o dono da... Eu acho que pode ser um dono ou não do terreno, vem, bota o fogo e vai embora. Porque qualquer pessoa que more aqui ao redor vai sentir o efeito daquele fogo ali. Aonde colocaram. Então, não é possível. Eu não sei quem é. Se eu soubesse, eu falaria com certeza. Eu não tenho nada que esconder. A partir do momento que as pessoas me prejudicam, eu boto a boca no trombone e falo mesmo. A partir do momento que não tá me prejudicando, eu não tô nem aí. Mas me prejudicou. Gente, os vizinhos têm criança que tem problema de respiração. Pensa. É triste, pessoal. É triste. Não façam isso, não. O que você não quer pra você, você não faça por outro. Não faça, não. É triste. Isso, sabe? Isso perde a nossa fé no ser humano, sinceramente. Eu tô crendo que o ser humano tá de cada vez de mal a pior. O ser humano não tem mais solução. Eu acho que Deus já pode vir fazer o arrebatamento, sabe? Que já tá tudo perdido. Não tem solução mais não, de verdade. E aí o pessoal veio, colocou pipa, já é quase uma hora da tarde, ainda não fiz comida, ainda não fiz nada. Breninho com medo, que o Breno morre de medo de fogo. E eu também aflita e correndo, e aí eu acompanhei ali. O pessoal colocando água ali no fogo, o pessoal apagando o fogo, né? E é triste, gente. Eu só vim aqui fazer meu desabafo pra vocês. Dessa vez eu não tenho vídeo porque eu fiquei preocupada ligando, né? Não gravei nada, sabe? Fiquei ligando pro pessoal. Pro pessoal vir colocar água. Mas eu vou descer ali, vou mostrar pra vocês ali, ali por baixo, dá pra ver melhor. Eu vou descer ali na rua, vou mostrar pra vocês. Olha, gente. Olha lá o foco maior lá, ó. Ainda tá fumaçando, ó. Foi ali? E dali, lá pra casa, ó, quase um nada. Eu tô dando zoom pra vocês verem, ó. Até agora ainda tá fumaçando ali, ó. Ia pegar e ia direto lá pra casa, ó. Certeza. E aqueles matos lá na caixa, ó, que a gente cortou e secou. Pensa. É, meu povo, não é brinquedo, não. Sempre eu tenho que estar limpando essa câmera minha, que tá suja. Vou pegar o sorvete aqui pra mostrar pra vocês. Tá escuro, né? Vou pegar o sorvetinho. Já tá acabando, gente. Se eu não fizesse vlog hoje e mostrasse pra vocês, ia acabar. Ó o cabelo arrepiado. Tá precisando lavar meu cabelo. Eita, a fumaça tá aumentando ali, gente. Tá pegando fogo de novo. Tem que ficar de olho, que agora eu sou também consultora do meio ambiente.
Tenho que ficar de olho até nessas coisas. Deixa eu virar a câmera aqui pra mostrar pra vocês. Tcharam! Olha aí como é que fica, ó. Fica super cremoso, ó. Fica ruim, né, gente? Ó, tem só isso. Eles já comeram praticamente tudo de morango e de milho verde. Eu amei o de milho verde. Amei, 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 amei. Deixa eu tirar aqui pra vocês verem. Peraí. A textura. É que eu não tenho boleador, né? Olha a textura, ó. É textura de sorvete que a gente compra, né? Ó. Tá vendo? Tá vendo? Vou botar aqui agora e vou comer. Tinha uma cobertura também, mas acabou, gente, ó. Eu tinha comprado essa cobertura de morango aqui, ó. De 300 gramas. Quem aí também lava tudo, gente? Eu lavei o vidro da cobertura. Pra quê? Eu não sei, mas eu lavei. Sou dessas. Ó. E aí, agora não tem. Vai o sorvete sem cobertura mesmo. E eu tava com isso aqui, ó. Que eu ranquei, acho que eu mostrei pra vocês em outro vídeo. Que a tiara quebrou, né? A outra tiara quebrou aqui, ó. E aí, eu ranquei essa faixa da outra tiara e vou tentar colar nessa tiara aqui com cola quente. Aí vamos ver como vai ficar, mas eu mostro pra vocês se ficar legal. Deu certinho, ó. Coloquei com cola quente. Ficou bonitinho, ficou parecendo que já era feito aqui, né? Ó. Essa tiara, ela tem uns dentinhos aqui, ó. Aí segura o cabelo. Ficou top. Tá um barulhinho, gente, porque eu tô bombando água. Eu lavei a caixa aqui, ó. E agora eu tô enchendo e tá subindo água pra caixa de cima também. É, deixa eu falar uma coisa pra vocês aqui, gente. No vídeo anterior aí, eu falei que quem pediu a receita do sorvete pra eu tá fazendo e mostrando, tinha sido Nayara, Neyara, né? Mas não foi não, gente. Foi a Ká, a Carmina, a Ká Sampaio. Foi ela que me pediu. Agora, respondendo aos comentários de vocês, eu tirei um tempinho pra responder os comentários aí dos vídeos, né, anteriores, e eu vi que foi ela que pediu. Então, amiga, desculpa, amiga, eu falei o nome de outra pessoa. Um beijo, Ká. A Ká tá aqui desde o início, ela é uma das inscritas bem fiéis, né? Então, sempre aqui comigo. E desculpa, amiga, mais uma vez, um beijo pra você, tá bom? E eu mostrei agora, né, o sorvete como ficou, e no vídeo anterior eu tinha dito que foi outra pessoa, mas foi a Ká que pediu pra eu fazer o vídeo, tá, fazendo o sorvete. E é isso. Não sei se eu já mostrei pra vocês, ó, uma ostra que Breninho trouxe lá da roça. Ó a ostra, gente, como é que é. O copo tá assim, porque vocês já sabem, água salgada, né, mas todo dia eu lavo e troco. Ó, ela tá fora da casinha. Olha que linda. Mas aí se a gente triscar nela, ela entra. Aí o Breno tava pesquisando o que a ostra come, né? Diz que é plâncton, não sei o que lá da água. E aí a gente não dá nada a ela pra comer, não. A gente não sabe o que ela come. Ó, ela recolhendo, gente. Vai mexendo no copo, ela entra todinha, ó. Ó. Aí ela se recolhe. Mas ela tá vivinha aqui, ó. Desde o dia que a gente veio do rio, ela tá aqui. E esses negocinhos aí é os requíciozinhos que ela vai deixando, ó, na água, tá vendo? Mas ela entra todinha, ó. Eu acho tão linda. Tem dia que ela tá toda pra fora, ó. Já entrou toda, tá vendo? Eu acho linda. Continua sobrevivendo. O Rogério falou, nossa, esse bicho ainda tá vivo aqui dentro dessa casa. Eu falei, tá. Por incrível que pareça. Aí a ostrinha do Breno, ó. Prontinho, gente, já tomei banho, tinha colocado uma hidratação no cabelo, eu tirei, ó. Meu cabelo natural tá assim, e passei um gloss, um lápis de olho, coloquei essa saia aqui, ó, ela tem o croppedzinho dela, mas é porque eu não achei. Aí eu decidi colocar esse cropped aqui, que foi da Shein. Primeira vez que eu tô usando ele, foi lá da Shein, achei que super combinou, ó. O que vocês acham? Tá vendo? E aí, de perfume, eu coloquei esse hidratante e o perfume aqui da Eudora. Esse é o... Não sei ainda o nome dele, gente. Eu tô apaixonada por esse perfume. Ele é o Eudora Roxo, né? Não sei o nome dele, não. Eu sei que ele imita muito o Mademoiselle da Chanel. Acho que é assim que fala, Mademoiselle Chanel. Chanel, Mademoiselle, não sei. Gente, ele é muito bom.
E ainda tá aqui na embalagemzinha ele e o creme. Aí eu usei. Agora eu vou mais cedo que eu vou buscar o Rianzinho. Mas antes eu vou lá na feira comprar algumas coisas. Porque como a gente tá de moto, né? A gente tá sem carro. Não dá pra eu trazer tudo amanhã. O dia da feira mesmo é amanhã. Aí não dá pra eu trazer todas as coisas. Aí eu compro um pouquinho hoje. E amanhã eu volto e compro o restante. Então, é isso. Vamos pra feira e buscar Rianzinho. Voltando aqui só pra dizer que teve uma mudança de look aqui, ó. Tive que botar essa calça, essa capri, né? Por quê, gente? Porque a saia tem uma fenda, né? E aí, quando eu fui montar na moto, a fenda abriu. Quando eu abri pra montar na bis, fez assim, ó. Entendeu? Então, não deu. Aí, descartei a saia e botei esse aqui. Tô até achando melhor. Achei mais bonitinho, mais organizadinho esse look aqui. Aí, eu vou assim, então. Vamos lá. Que lindo seus filhos, Grazi. Eles são tão bonzinhos. Não choram, não. Choram, não? Rian, vou mostrar pras titias. Vou mostrar pras titias você chorando. Entra aqui, entra. Vamos conversar. Vem aqui. Vem aqui, por favor. Entra lá, vai. Ai, não teve conversa não, gente. Deixa eu mostrar aqui o que eu comprei hoje, porque o restante das coisas eu compro amanhã, porque o dia da feira é amanhã mesmo. Comprei aqui 15 tangerinas, tava por R$8 a dúzia, ficou a R$10 aqui, ó, tem 15 mexerica. Tangerina, mexerica, pocã, não sei como é que vocês chamam. Tomate não tava muito bonito, não. Tava R$3 o quilo, aí aqui deu R$4,50. 1,5 kg, mais ou menos, ó. Mas não tá muito bonito, não. Comprei meia dúzia de laranja. A laranja tava R$5, deu R$2,50. E comprei uma penca de banana aqui, ó. Mas eu comprei mais verde, porque aqui tem banana ainda, ó. E já tá quase estragando. Aí, o que que faz pra não estragar? Eu pego ela e congelo no freezer. Então, comprei mais verde. Foi isso. Hoje deu R$20 aqui, ó. Certinho. Essas quatro coisas. Peixinho salgadinho que o Rô trouxe. Peixinho salgadinho. Tá na aguinha pra tirar o sal, que tá salgado. E amanhã eu quero comer peixe cozido, né, Zito? Que nosso! Ai, mas tá uma delícia. Ó, tá bem sequinho, bem salgadinho. Tem só que tirar o sal agora. Amanhã vai estar ótimo. Pra cozinhar já troquei a água umas duas vezes. Vou continuar trocando a água até amanhã. Pra fazer cozidinho. Ai, já tô com água na boca. Deixa eu explicar pra vocês aqui uma coisa, pessoal. Vocês viram que eu tava no hospital, né? Fui lá com o Felipe. Mas não foi nada demais, não. É porque o Felipe, ele tava com os furúnculos debaixo do braço. Já faz um tempinho que ele vem com esses furúnculos debaixo do braço. E aí são 3, 4, 5 furúnculos em cada braço, sabe? E aí estoura e fica fundo o lugar e fica com aquele... desce aquele mau cheiro, né? Que é o pus. E aí eu tive que levar, né? Aí eu levei lá, passou no médico. O médico passou injeção de Bezetacil com Voltaren pra ele. Passou cefalexina e ibuprofeno, se der febre. Mas febre ele nunca deu. Enquanto a febre tá de boa, nunca deu, não. Aí passou a cefalexina. Eu até tenho cefalexina aqui da época do Rogério, né? Que o Rogério deu umas micoses nas costas. E aí o médico também passou a cefalexina. E aí o Felipe vai tomar.
começar a dar pra ele agora 10 horas da noite, que é um horário mais fácil, né? 10 da noite, 6 da manhã, 2 da tarde e 10 da noite, que é de 8 em 8 horas. E é isso, por isso que a gente foi lá no hospital. E já vou finalizando o vlog aqui pra vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar esse dia comigo. Hoje é sexta-feira 13 e realmente foi um pouco de azar, porque pegou fogo ali, né? Como vocês viram de manhã. E pegou fogo ali, mas foi tudo controlado, graças a Deus. Não foi como da outra vez, foi mais ameno, porque a gente correu atrás logo no começo, né, do fogo. Então, não se alastrou tanto. E é isso. Já jantei, como vocês viram. Já tomei banho à tarde. Acho que eu vou tomar outro banho pra dormir. E vou finalizando. Se você assistiu até aqui, coloque hashtag peixe. É aleatório, gente. É pra eu ver quem assiste até o final e quem não assiste. Um grande beijo pra vocês. Deus abençoe grandemente. E deixem um comentário, deixem um joinha. Escrevam o que vocês estão achando desses vlogs. Beijo. Deus abençoe grandemente. E até o próximo vídeo. Tchau!